Estamos aqui no Porto de Cabedelo. Estamos aqui com... Davi, Érica Cavalcante, Sonali Belmont. Vocês são de onde? João Pessoa. O que tá achando desse navio imenso aqui em Muito Cabedelo, bom, no Porto muito de bom, Cabedelo? Maravilhoso. Vou fazer uma pergunta para os três. Se pudesse visitar qualquer lugar do mundo hoje, aonde iria? Paris, Europa. Maldivas. Qual música que melhor descreve a sua vida? Let's Go 4. Oceano. Javão. Não me recordo agora. Vai pular essa. Se pudesse escolher um superpoder, qual seria e como usaria esse poder no seu dia a dia? Kryptonita, Nem pensamento. Se pudesse ter um jantar de 1 hora com qualquer pessoa, viva ou morta, Mr. Beast, Ele já falou Minha rápido. mãe, minha família, meus filhos. Minha avó. Vocês aceitariam assistir um filme com toda a sua família, mostrando tudo o que você fez em toda a sua vida? sim. Sim. O turista que está chegando na Cabedelo hoje, o que vocês falariam para ele? Gente, uma pessoa maravilhosa. Nossa. Todo mundo vai amar. Certeza que vai amar. Cabedelo, né? Tem praias maravilhosas, paradisíacas. Cabedelo é a cidade do verão, onde o verão acontece. Pode vir, é lindo. Você que não se inscreveu no canal, se inscreve. Jailson Zui. Vem comigo. Vem. Você que não é inscrito no canal, curta, compartilha. Jailson Zui. Vem comigo.